Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Palavra da salvação. Toda a Escritura é inspirada por Deus e é útil para nos orientar, para nos iluminar, nos guiar e nos conduzir à salvação. Por isso, quando lemos a Bíblia, não estamos lendo um texto qualquer. Nós estamos lendo uma Escritura sagrada, que é palavra de Deus e que é palavra de salvação. E é necessário que todos nós sejamos honestos em reservar um tempo para escutar atentamente a palavra que o Senhor dirige ao nosso coração. Você tem o costume de ler a Sagrada Escritura, de escutar a palavra de Deus, de refleti-la e colocá-la em prática? Te convido a fazer deste momento esta oportunidade, escutando a palavra de Deus e fazendo uma reflexão, que ela se torne vida na sua vida, se torne carne na sua carne. Aprenda a colocar em prática a palavra de Deus que você escuta. Vamos escutar com bastante atenção. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Pois será como um homem que, viajando para o estrangeiro, chamou seus servos e entregou-lhes seus bens. A um deu 5 talentos, a outro 2 e a outro 1, cada um de acordo com a sua capacidade. E partiu. Imediatamente, o que recebera 5 talentos saiu a trabalhar com eles e ganhou outros 5. Da mesma maneira, o que recebera 2 ganhou outros 2. Mas aquele que recebera 1 só, tomou-o e foi abrir uma cova no chão e enterrou o dinheiro do seu senhor. Depois de muito tempo, o senhor daqueles servos voltou e pôs-se a ajustar contas com eles. Chegando aquele que recebera 5 talentos, entregou-lhe outros 5, dizendo: Senhor, tu me confiaste 5 talentos, aqui estão outros 5 que ganhei. Disse-lhe o Senhor: Muito bem, servo bom e fiel. Sobre o pouco foste fiel, sobre o muito te colocarei. Vem, alegrar-te com o teu Senhor. Chegando também o dos 2 talentos, disse: Senhor, tu me confiaste 2 talentos. Aqui estão outros 2 talentos que ganhei. Disse-lhe o Senhor: Muito bem, servo bom e fiel. Sobre o pouco foste fiel, sobre o muito te colocarei. Vem alegrar-te com o teu Senhor. Por fim, chegando o que recebera 1 talento, disse: Senhor, eu sabia que és severo, que colhes onde não semeaste e ajuntas onde não espalhaste. Assim, amedrontado, fui enterrar o teu talento no chão. Aqui tens o que é teu. A isso respondeu-lhe o Senhor: Servo mau e preguiçoso, sabias que colho onde não semeei e que junto onde não espalhei. Pois então devias ter depositado o meu dinheiro com os banqueiros, e ao voltar receberia com juros o que é meu. Tirai-lhe o talento que tem e dai-o àquele que tem 10, porque a todo aquele que tem será dado, e terá em abundância. Mas aquele que não tem, até o que tem lhe será tirado. Quanto ao servo inútil, lançai-o fora nas trevas. Ali haverá choro e ranger de dentes. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meu irmão e minha irmã, eu preciso nos recordar. Estamos no discurso escatológico. É o discurso que fala do fim do ser humano, de cada um de nós, que fala do dia da vinda do Filho do Homem. O dia da vinda do Filho de Deus. Como Ele vai nos encontrar? E hoje ouvimos esta parábola tão conhecida, a parábola dos talentos, que tem muito a ver com o nosso modo de nos relacionar com Deus
e trabalhar os dons que Ele nos confia. Hoje, a gente vê esses três servos que recebem do seu Senhor talentos. Um recebe 5, outro recebe 2 e outro recebe 1 talento. O patrão entrega os seus próprios bens e parte para um lugar distante. Quando ele volta, como encontra os talentos confiados aos seus servos? Hoje nós precisamos também ser confrontados com o Senhor, quando Ele vier ao nosso encontro. Ele que nos entregou os seus próprios bens, os seus dons e os talentos. Como Ele vai encontrar os dons que Ele concedeu a cada um de nós? Você trabalha os dons de Deus na sua vida? Você exercita esses dons na sua vida a serviço da comunidade? Ou você simplesmente os guarda para você? Por isso, vamos observar o evangelho que nós terminamos de ouvir, tirando para a nossa vida a mensagem que ele nos traz. O trecho começa dizendo justamente isso. O reino dos céus é como um homem que, viajando para o estrangeiro, chamou seus servos e entregou-lhes seus bens. É importante frisar isso. O Senhor entregou aquilo que era seu. Este Senhor é o próprio Deus e ele nos entrega aquilo que é seu. Por isso, os dons que nós temos são graça de Deus. Não são simplesmente fruto do nosso esforço. Antes de tudo, é graça de Deus. E continua o evangelho. A um deu 5 talentos, a outro 2, a outro 1, a cada um de acordo com a sua capacidade. É importante também a gente dizer isso, meu irmão. Cada um de nós é diferente do outro. Cada um de nós recebeu um talento, um dom. E é justamente isso a beleza da comunidade. Nós não somos iguais. E é justamente o encontro dos diferentes que torna a nossa vida mais bela e fecunda. Agora, cada um com seus dons que são diferentes, precisa trabalhar e colocá-lo à disposição da comunidade. E diz o evangelho: o que recebera 5 talentos saiu a trabalhar com eles e ganhou outros 5. Da mesma forma, o que recebera 2 ganhou outros 2. Mas aquele que recebeu 1 só, abriu uma cova e enterrou o talento que recebeu porque tinha medo. E quando o Senhor volta, o que acontece? É interessante porque ao voltar e quando o Senhor vai ajustar as contas com os seus servos, chega primeiro aquele que recebeu 5 talentos e diz: aqui estão outros 5 talentos, fruto do trabalho dos talentos que tu me confiaste. A este o Senhor diz: muito bem, servo bom e fiel, porque foste fiel no pouco, te confiarei muito mais. Venha festejar comigo. Alegre-se e venha festejar comigo. O mesmo acontece com aquele que recebeu 2 talentos. Vai até ao Senhor e lhe apresenta: eis aqui outros 2 talentos, fruto do meu trabalho. E aquele que apresentou ao Senhor outros 2 talentos, o Senhor também lhe diz: muito bem, servo bom e fiel, porque foste fiel no pouco, te confiarei muito mais. Alegra-te, venha festejar comigo. E aquele terceiro servo que havia recebido 1 talento também se aproxima e diz: Senhor, eu sei que tu és severo, que colhes onde não plantaste, recolhe onde não semeaste. Por isso tive medo, abri uma cova no chão e enterrei o talento. Aqui está o que te pertence. A resposta daquele senhor a este que não trabalhou o seu talento é uma resposta dura: servo mau e preguiçoso. Sabias que eu colho onde não planto, que recolho onde não espalhei. Por que não colocaste, então, este talento recebido no banco para que eu pudesse receber com juros? Porque foste infiel no pouco, até o pouco que tens será tirado. E aí o evangelho nos assusta, porque diz justamente isso: tirai-lhe o talento que tem e dai àquele que tem 10, porque a todo aquele que tem será dado e terá em abundância, mas aquele que não tem, até o que tem lhe será tirado. E a gente imagina, mas o nosso princípio cristão é justamente o princípio da partilha dos bens. Mas aqui, o que o evangelho está ensinando é que quanto mais nós exercitamos os dons que o Senhor nos dá, muito mais estes dons frutificam
na nossa vida. E quanto menos nós nos encolhemos diante do Senhor, menos faz frutificar em nós os seus talentos. Como nós estamos trabalhando os dons que o Senhor nos concede? Ainda um outro ensinamento que nos traz esta parábola. A nossa relação com Deus não pode ser uma relação de medo. Quem tem medo não exercita, não coloca em prática, não trabalha os seus dons. Como é a sua relação com Deus? Você confia em Deus? É uma relação de amor ou é uma relação de medo? O Evangelho nos ensina que aquele servo que teve medo não foi capaz de trabalhar o talento, o dom recebido de Deus. E não importa o quanto nós recebemos, importa se de fato nós temos a disposição de colocar a serviço de trabalhar os dons que o Senhor nos concedeu. Por isso, tenhamos coragem e vamos colocar em prática, trabalhar e exercitar os dons que o Senhor nos concede, independente do dom, do talento que dele nós recebemos. Concluindo este nosso momento de escuta da Palavra de Deus, tendo feito a nossa reflexão e agora abrindo o nosso coração, dispostos a colocar em prática aquilo que escutamos e refletimos, nós queremos concluir este momento em atitude de oração. Por isso te convido a, juntamente comigo, dirigir o nosso olhar ao Divino Pai Eterno e a Ele fazer a nossa prece. Pai Eterno, no dia de hoje te pedimos a luz e a força do Teu Espírito Santo, para que tenhamos a coragem de colocar em prática os dons que Tu nos confiaste. Que criemos contigo, ó Pai Eterno, uma relação de amor e de confiança, e não uma relação de medo. O medo nos impede, Pai Eterno, de fazer frutificar os dons que Tu nos confiaste. O amor e a confiança faz multiplicar os talentos que de Ti nós recebemos. Obrigado, Pai Eterno, pela mensagem do Evangelho que renova a nossa esperança e nos fortalece no caminho da fé. Assim seja. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Música